Anderson, de Beberibe, o anfitrião, e Franco, de Beberibe também. Sempre que tem uma jogada, Franco, abre um... Ô, Anderson, aí dá uma aberturazinha pra nós. Sempre que jogar, sai pro lado. E vamos lá. Só tomar uma águazinha, rapaz. Ah, rapaz, se ligou azar demais aqui. Eu tava falando com o menino aqui. Olha a jogada ali, tava com o menino, essa luz. Você tem que se preocupar só com o menino. Você fica lá com essa coisa. Eu vou pedir. Tá tirando amarelo.
jogada ali. E vamos aqui. Agora eu vou viajar, eu vou muito embora. Catarata, despediu com susto. Catarata também tem essa, né? Pois é. Eu tenho medo de saber. Show de bola! Anderson faz 1-0. Então meu corpo novo aí, Você tá morrendo? Ainda. O Paulo falou, vai também na porta, foi engraçado. Eu falei, agora você é tão contado com o jeito que a vez ele esquece, vai embora. Ele falou, né? Ele é doido. Eu vou embora, velho. A lição já passou por mim, velho. É, doido. Amarrava a porta. Ele dá uma volta atrás. O sino, amarrar agora não, amarrar o sino. É. Depois de embora. Vou pro site, não, você. Não, mas de 80 tá bom de 80. Aí, com 160. Pois é. Mas agora é de noite, agora é mais tarde. Ah, agora tá rolando só com 180. 130. Não, 220, não. Ele sempre tira 180 aqui pra morada, não, é um fundo. E o pior que é. E o Paulinho disse que já traga o banho de moda ali. Então eu não esqueci de roteiro, meu filho, viu, Paulinho? Pior que é caramba, o carro de 160 mecânico e tal. É, nós estamos conversando aqui e o Anderson está indo pra cima. Anderson não quer dar chance pro Franco. É você que tá nesse sufoco, Sanete? Vai não? Aí você vai sair lá no meu nome, deu certo, vai ficar lá pra cima. Pô, vai me interessa. Olha. Ó, mas ele que, por exemplo. Bora, bora, gente. Vai ter a bola aí direto. Foi caber. É. Agora, no caso do antes, o Senec que vai com a família. Trabalhando de muito, o que é?
Aventureiro, 8 horas da noite, nós estamos na segunda fase ainda, aventureiro. Esse negócio aqui. Sei não, viu? Boa, Franco. Dá licencinha, Franco. Vai enviar a bola. Isso. Agora já fui. Mas tá beleza. Só um pouquinho, Fran, tem que ver isso. Abri aqui pro jogo jogar aqui. Faz 2-0. Quem é aqui agora?